Eu vou ter que fazer uma muretinha naquelas árvores ali. Leva a água tudo embora da árvore. Depois tem que pôr a terra, tem que pôr terra tudo novo depois aí. Caos total, né, meu? E a loja já fechou ou não? A loja tá aberta. Deixa eu descer lá. Cadê o cachorrão? Morreu, aquele? Não, tá lá na fábrica agora. Levou pra lá, Levou. (28 de fevereiro, caos total de novo, né? Fala a verdade, gente. Jardim Luiza de novo, gente. Rapaz, mas... Te contar, hein? Mas choveu pra gravar água da piscina e faltava um tanto assim, tá transbordando agora aí, meu filho.